estava aqui de volta para poder fazer um desafio aqui. Meus amigos, ele na rua aqui para poder escovar dente com pimenta. Gente, eu tomo banheiro, porque senão ela vai brigar comigo. Peguei a pimenta dele, gente. Então vamos 10 segundos. O Rio, que eu tô com aparelho, gente. Pai. Eu tô com medo. Já abre a torneira. Gente, é horrível. Gente. Gente, minha boca. Ai, dá tema. Gente, eu vou passar pasta pra você parar. Gente. Ai. Ai. Gente. Gente, arde muito. Gente, arde muito. Ai. Gente, tá ardendo. Muito mesmo, sério. Gente, tá ardendo muito. Eu tô chorando. Gente, pra que eu vou fazer isso aqui só no meu canal, gente? Então, ó, se inscrevam. Meu Deus. Gente, olha, se inscrevam no canal, não esqueça de deixar o gostei.